Hello friends, let's continue with our series Reading the Bible Through the Lenses of the New Covenant. Olá amigos, vamos continuar com a nossa série Lendo a Bíblia pelas Lentes da Nova Aliança. The word obey and obedience. A palavra obedecer, obediência. Is 127 times in the Old Testament. Está 127 vezes no Velho Testamento. And 53 times in the New Testament. 53 vezes no Novo Testamento. Again, radically different process and approach. Mais uma vez, radicalmente diferentes processos e abordagens. But I want to talk about the last word in the series. Mas eu quero falar dessa última palavra na série. The word bless or to be blessed. A palavra bênção ou ser abençoado. Remember, all of these words, the meaning is actually the same in the Old and the New Testament. Todas essas palavras, elas têm o mesmo significado no Velho e Novo Testamento. It's the process and application that changes. É o processo e a aplicação que muda. 355 times the Old Testament talks about being blessed or blessed. 355 vezes a Bíblia fala no Velho Testamento sobre ser abençoado. The New Testament uses the word 112 times. O Novo Testamento ele conta 112 vezes. Now here is the radically different process. E aqui está um processo radicalmente diferente. And application, radically different. E aplicação radicalmente diferente. In the old covenant, na velha aliança, if you wanted to be blessed, you had to earn it. Se você quisesse ser abençoado, você tinha que merecer. No other way. Não tinha outro jeito. But in the new covenant, mas na nova aliança, you cannot earn it. Você não consegue, você não pode merecer. Christ earned it for you. Cristo mereceu por você. That's why we don't need to pray for God to bless us. Por isso que nós não precisamos orar para Deus nos abençoar. We don't need to say to each other God bless us. Nós não precisamos dizer para as pessoas Deus te abençoe. In fact, I really believe we should remove this from our vocabulary completely. Mas de fato eu acho que nós tínhamos que remover completamente isso do nosso vocabulário. The reason why I'm so strong about this is very simple. A razão por que eu estou falando tão sério sobre isso é simples. And I explain in my book New Covenant about God, facts and promises. E eu explico isso no meu livro da Nova Aliança, nos fatos e nas promessas de Deus. God facts are very powerful. Os fatos de Deus são muito poderosos. They are absolute. Eles são absolutos. You don't have to wait for them to happen. They already happened. Você não precisa esperar para que eles aconteçam. Eles já aconteceram. You have to take them by faith. Você tem que tomá-los pela fé. So if I say to you, God bless you. Então se eu disser a você, Deus te abençoe. That means the blessing of God is still in the future. Está significando que a bênção de Deus está no futuro. That means He can yet give you more blessing. Que significa que Ele ainda pode te dar mais bênção. That's horrible. É horrível isso. Why is it horrible? Por que horrível? Because what happens if nobody ever says to you, God bless you? Porque o que acontece se ninguém te disser se Deus te, ninguém te disser para você Deus te abençoe? You're not gonna receive His blessing. Aí você não vai receber a bênção? You know, I think it's more serious than we realize. Sabe, eu acho que é mais sério do que a gente imagina. I know it's a statement that everybody says without thinking. Eu sei que é uma frase que todo mundo diz sem pensar. But we shouldn't say things without thinking. Mas nós não deveríamos dizer coisas sem pensar. We should think what we say. Deveríamos pensar o que nós dizemos. Our words are powerful. Nossas palavras são poderosas. So if I say to you, God bless you. Então se eu disser a você, Deus te abençoe. That means sometime from now on, the blessing of God will come to you. Significa que algum momento de agora em diante, a bênção de Deus vai vir sobre você. But you see, the Bible says the promises of God are inherited by faith and perseverance. Mas a Bíblia diz que as promessas de Deus são, elas chegam até nós pela fé e pela perseverança. So, how long do you have to persevere until the blessing will arrive? Então, quanto tempo você tem que perseverar até a bênção chegar? That's a terrible approach. Essa é uma abordagem terrível. That's the wrong process and the wrong application. É um processo terrível, uma abordagem terrível. We are told that we have being blessed with every spiritual blessing in the heavenly place in Christ Jesus. Foi dito que nós somos abençoados com toda sorte de bênçãos nas regiões celestiais. So here is what you need to do. Então é isso que você precisa fazer. Do what I did for I don't know how long already. Faça o que eu faço, nem sei por quanto tempo já. Get out of bed in the morning. Saia da cama de manhã. And say, oh Father, I thank you. E diga, Pai, eu te agradeço. I am blessed with eu every sou abençoado blessing. Com toda a bênção espiritual. I cannot be blessed more than already I am. Eu não posso ser mais abençoado do que eu já sou. Because of Christ, I have been blessed. Por causa de Cristo, eu sou abençoado. This day.
esse dia. I expect all of these blessings to manifest in my life. Eu espero que todas essas bênçãos se manifestem na minha vida. You will always have what your heart believes. Você vai sempre ter o que seu coração acredita. I believe I'm blessed. Eu acredito que eu sou abençoado. I believe God can never bless me more than He already did. Eu acredito que Deus não pode me abençoar nunca mais do que Ele já abençoou. So I experience the blessings of God. Então eu experimento as bênçãos de Deus. Because I approach that wonderful word with a new covenant mentality. Porque eu abordo a palavra com a nova mentalidade. With a covenant, with a new covenant. Com a mentalidade da nova aliança. So I expect the blessings of God to manifest everywhere I go. Então eu espero a bênção de Deus se manifestar onde quer que eu vá. When I go to shop, I expect His Quando eu vou to comprar manifest. Alguma coisa, eu espero a bênção dele se manifestar. When I travel to preach, I expect His blessing to manifest. Quando eu viajo para pregar, eu espero que essa bênção se manifeste. I expect nothing else. Eu não espero nada além disso. Because I approach this word with the mentality of the new covenant. Porque eu abordo essa palavra com a mentalidade da nova aliança. Recently, a pastor said to me. Recentemente, pastor me disse. He heard me teach about this. Ele me ensinou, ele me escutou ensinar sobre isso. And he sent me a WhatsApp message. Ele mandou uma mensagem de WhatsApp. And at the end of the WhatsApp message. E no final dessa mensagem. He finished like this. Ele terminou assim. God bless you, Pastor Reinhard. Deus te abençoe, Pastor Brian. And then he realized what he said. E ele entendeu o que ele disse. Because I asked him never say that again Porque to tinha, me. Eu tinha pedido a ele para nunca mais dizer isso. And then he said, "Oops, I'm ele sorry." Disse, Opa, desculpa. He said, "With you, I don't even know how to finish a conversation anymore." Com você, eu nem sei como terminar mais uma conversa. How do I say goodbye to you? I don't even know. Como eu disse, como que eu digo tchau para você? Nem sei isso. I said, "Is that how religious we have gotten?" Eu disse, nós ficamos tão religiosos assim that we don't know how to say goodbye to each other if we can't use a religious phrase. Que nós não conseguimos nem dizer tchau um ao outro se a gente não puder usar uma frase religiosa. I said, the world knows how to do it. Eu disse, o mundo sabe fazer isso. They just say tchau. Eles apenas dizem tchau. What's wrong with that? O que tem de errado nisso? But if you really want to add a little religious statement. Mas se você realmente quiser colocar uma frase religiosa, say this. Diga isso. Tchau, Reinhard, you blessed man of God. Tchau, Reinhard, homem abençoado de Deus. If we really take this thing serious, se a gente realmente levar essas coisas a sério, and appropriate by faith that we have been blessed, e se apropriar por fé que nós fomos abençoados, independent from any of our works, independentemente das nossas obras, your life will radically change. Sua vida vai mudar radicalmente. It will manifest itself every day of your vai life. Vai manifestar todos os dias da sua vida. Suddenly doors will pop open that you never knew existed. De repente, portas vão se abrir diante de você que você nem sabia que elas existiam. Money will arrive that you even knew it would arrive. Dinheiro vai chegar que você nem sabia de onde. Your body will be healthy. Seu corpo vai ser saudável. You will sleep well. Você vai dormir bem. Your life will be just incredibly filled with joy and fun. Sua vida vai ser incrivelmente cheia de alegria e diversão. Blessing is a scriptural word. Bênção é uma palavra bíblica. But the old covenant approach, mas a abordagem da velha aliança, it means you have to do something to get it. Significa você tem que fazer algo para consegui-la. Or ask God to do it. Ou pedir a Deus para fazer. I don't. Eu não. I never ask God for something He already did. Eu nunca peço para Deus uma coisa que Ele já fez. I thank Him. Eu agradeço. Let me finish with this statement. Deixa eu terminar com essa frase. A very common phrase that we use everywhere. Uma frase muito comum que a gente usa por todo lugar. If somebody asks you, how are you? Se alguém te pergunta, como você está? Very common to respond like this. É muito comum responder assim. I am better than I deserve. Estou melhor do que eu mereço. You know, that sounds very spiritual. Sabe, isso soa muito espiritual. But I disagree with it. Mas eu não concordo com isso. Absolutely disagree with eu it. Absolutamente discordo disso. Let me tell you why. Deixa eu te contar por quê. Maybe you think you don't deserve to be wealthy and you're wealthy. Talvez você acredita que você não deveria ser próspero, rico, mas você é. Maybe you think you don't deserve to be healthy, but you are healthy. Às vezes você não acredita que merece ser saudável, mas você é saudável. Maybe every area of your life is abundantly blessed. Talvez cada área da sua vida é abundantemente abençoada. Please don't say you're better than you deserve. Por favor, não diga que você é melhor do que você merece. You know why? Sabe por quê? Because in the new covenant. Porque na nova aliança. God took me. Deus me pegou. God took you. Deus pegou você. He placed you inside of Christ Jesus. Colocou dentro de Jesus. That's where He placed you.
É lá que ele te colocou. Now everything that Christ deserves, you also deserve. Então tudo que Cristo merece, você também merece. You deserve it. Você merece. Because you are in Christ. Porque você está em Cristo. Now, without Christ, you would not deserve. E agora, sem Cristo, você não ia merecer. But we are in Christ. Mas nós estamos em Cristo. Does Christ deserve to be healthy? Cristo merece ser saudável? You bet. Pode apostar. Does Christ deserve to be blessed materially? Cristo merece ser abençoado materialmente? Of course, he's claro. The great universe. He deserves it. Ele é o dono do universo, é claro que ele merece. Christ deserves every blessing that you can imagine. Cristo merece cada bênção que você possa imaginar. So you deserve it too. Então você merece também. So next time somebody asks you how are you? Próxima vez que alguém te perguntar como você está. Tell them this. Diga isso. I am blessed. Eu sou abençoado. I am healthy. Eu estou saudável. I am prosperous. Eu estou próspero. I am just as well as I deserve it because I'm in Christ. Eu tô tão bom quanto eu mereço porque eu estou em Cristo. I will see you next week in the final session. Te vejo na próxima semana para o último vídeo nosso.